estamos hoje num antigo celular abandonado, ainda tem o recheio praticamente todo cá dentro, mas tem os tetos, o chão, as madeiras, já está tudo a cair, mas consegue manter ainda o seu recheio e portanto vamos agora ver como é que é este antigo celular, tem capela, montes de quartos, como podem ver eu estou num dos corredores, isto faz tipo um quadrado com os quartos a toda a volta, capela numa ponta, portanto vamos ver este celular. Chapéu. Uma casa de banho, o chão que está todo podre. Thank you.
estraga no quadro. Isto seria um oratório. Puxão aqui todo a cair outra vez. Isto é a parte tipo um terraço interior na casa. Aqui já bateu o telhado todo. Já caiu o chão. Este quarto surgiu, ainda tem os móveis, mas está tudo a cair. Teto e o chão. E a cama e o armário já está tudo torto a cair. O mesmo acontece neste corredor. Cair literalmente, mas com os móveis. Tão antigo. Mais um quarto com o chão a cair, mas ainda com os móveis. Chapéu. Mais uma vez o teto todo a cair. Aqui ainda há uma cadeira. Mais uma sala toda a cair. Aqui já caiu o chão. E o teto já caiu tudo. Mais uma cozinha já sem teto. Já sem teto.
estamos agora na capela desta casa. O chão já a cair. Já não tem instante. Espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever o canal, deixar um like, comentar, essas coisas todas que vocês sabem. Como puderam ver neste vídeo, esta casa está bastante degradada, já que o teto e o chão caíram em praticamente todas as divisões, mas é bastante interessante porque é daquelas casas super decadentes, com os móveis ainda todos no interior, apesar do estado de degradação. Ou seja, tem ainda os móveis todos no interior, mas a casa toda a apodrecer com tudo dentro, as roupas, os móveis mais pequenos, maiores, tudo e mais alguma coisa. Acerca da história do local, não consegui descobrir nada. Parece apenas que pode ter vivido neste solar alguma freira ou várias até, porque encontrei vários objetos religiosos e uma fotografia de várias freiras. E este solar, como viram, tem capela e tudo, portanto era de pessoas bastante religiosas. Já sabem, também podem acompanhar as minhas explorações no meu blog, Instagram, Facebook, TikTok, todas essas plataformas, os links estão todos na descrição do vídeo.